Rodrigo, a gente continua falando com você porque parece que você tem informações aí também de uma mulher que ficou gravemente ferida ao ser atingida por um raio no sudoeste, né? Ela estava, inclusive, trabalhando numa plantação, é isso? Isso mesmo, Gislene. A mulher de 32 anos estava trabalhando na lavoura no momento em que foi atingida pelo raio. De acordo com o depoimento, com a testemunha do marido dela, que trabalhavam juntos ali, os dois estavam distantes, trabalhando na lavoura ali, cerca de 50 metros um do outro. Quando o raio atingiu, ele disse que só ouviu um forte barulho, um forte estrondo. Quando olhou, a esposa já estava caída. Ele foi até ela, já encontrou ela praticamente inconsciente, ligou para os bombeiros, eles foram até o local, fizeram aí os primeiros socorros, levaram ela para o hospital de Ampere e depois ela foi transferida para Francisco Beltrão. Os médicos dizem que o estado dela é bastante grave, ela ficou com 90% do corpo queimado. Como eu disse, ela é casada e tem duas filhas, Gislene.